você escolheu que ela ia dançar? A gente escolheu a tirinha lá, uma frase, e ela dançou. Foi muito, foi interessante, foi muito criativo, né? Chegar, escolher o tipo de movimento e você identificar e descobrir depois o que ela está querendo dizer, né? O que que dá aquela história, é o movimento que ela faz. Eu gostei bastante. Eu adorei a intervenção, usei a minha imaginação na dança deles. Mas é bom porque faz a gente pensar e interagir com um grupo, muito bom. Eu escolhi um brasão sobre borboletas, uma frase de Manuel Bandeira, e adorei, porque a representação foi espetacular.